Aqui é o Adriano da Solo Máquinas, daqui de Birigui, tá? Eu estarei postando esse vídeo aqui para falar sobre o rolamento roncando nas máquinas de lavar Brastemp, Consul, Electrolux, tá? O que faz o isolamento roncar? Faz o isolamento roncar e vazamento de água. O que acaba acontecendo? O retentor, com o tempo de muito uso, ele começa a eslarguecer isso daqui, essa bórnia, né? E a água começa a pingar. Mas os retentores de ultimamente tá vindo nesse jeito aqui, ó. Tá vendo esses pontinhos? Esses pontinhos são os ferros dele. Olha aqui, ó, vaza aqui por baixo. Então sabemos que acaba acontecendo. Esse ferro aqui com o tempo ele enferruja, tá? E ele começa a fazer isso, ó. Olha lá, tá vendo o ponto de ferrugem? Aí, ó. É que eu estou filmando com o celular e meu celular não é tão bom para filmar. Tá vendo? Ele enferruja e começa a goteirar água em cima do isolamento. Aí começa a dar vazamento de água em cima do isolamento e é onde que faz o rolamento roncar. O que eu resolvo fazer? O que eu faço? Eu uso essa cola aqui, ó. Não estou ganhando nada para divulgar essa colinha aqui, tá? Esse adesivo, tá? Ela é muito bom para isso, fixa tudo. Aí eu pego um pouco com a mão e vou passando aqui em cima, para tampando esses buraquinhos, tá? Aí eu tampo tudo esses buraquinhos aqui, ó. Por quê? Ele vai dar mais durabilidade, né? Não vai vazar tão fácil, porque ele vai fixar e não vai deixar a água penetrar aí, tá? Então por isso que eu faço dessa maneira. Então aqui é o Adriano da Solo Máquinas, espero que tenha ajudado vocês, tá bom? Valeu, muito obrigado!